Es compli es complicado entrar por ahí. No, no, I can't see anyone on the What? It's just 1 HP, 1 HP smoke. You have dropped the diffuser. What? Yeah, one shot, literally one shot. Um calma, neste caso com o escape, queres que eu de drone? Eu não vou entrar de novo, eu não vou entrar não. Se eu der não. Queres puxar por onde? What? Yellow, scuba, bug. Caralho, dois quase matou com esse shotgun, mano. Dois pra um, dois pra um.